Ministério Saúde liu hu Direção Nacional Saúde Público e a papel atu assegura consumidor sira hodi cumpre duni save lima ba aihanyang. Diretor Nacional Saúde Público, Frederico Bosco, atu assunto neva jornalista sira ia nyak narfating kai kuli, quarta-feira, lorun ronolo resin sia fulang marsu tina ringu rua ronolo resin tolo. Você parte da né a responsabilidade do Ministério da Saúde IA, Lili, a Direção Nacional de Saúde Pública, Lilia, e tem o meu papel IA, maca, atua segura que a comunidade Sira, Lili, a vida lor, uma hira quando Sira elabora hahan, atua consumo lor, Lilia, e te precisa assegura que a Sira cumpre requisitos básicos, baia, preparação, cinco sabe, baia, hahan, seguro, Lilia, para depois. Hahan be sir han consumo ne la bele causa filofale moras basir então ane sento bot sir haten kata hahan be ki kondar consumo balo kondar prepara mesa e balo nos sir acesso li husi atividade negócio sir ne be maka etenia kondar balo halo então parte da ne be maka obrigação husi Ministério da Saúde ida maka ita for educação vai a comunidade e ita ne ita halmos ba ya ita ni ni an negosiante sira ba ai han sira tanto ambulatorios nos restaurantes sira ne beke tem han ita fo educação ba sira para atu bele cumpri requisito sabe ba ya preparação ai han seguro pode ne consumidor sira o ema ne beke consumo o hira han kari la bele cria problema ba ya sira na saúde. Diretor Nemo se explica o seu objetivo idane mak Ministério Saúde foti iniciativa halu edukasi mak komunidade sira nebe faang aihang nomos iha restaurante sira. Enquanto vigilância no sanitário identifica uma negociante sira iha dililarang liu-liu negociante ambulatório inclui restaurante sira. Além de né, fazemos informação basira, né, vai ir a preparar a hankari. Tem que uma maneira né bem seguro, ou de belo for benefício para o consumidor sira, para lá belo prejudica fali emania saúde. A reportagem Ana Rosara Jacinto Cá, Televisão Timor Post. Janela informação by Emma Hotu. A tu reta informação atual dia que queta haluha, hanehan botão, subscribe, like, halo comentário. Não faz tudo na mídia social Roto.